no decorrer dos anos, o tempo vai passar. Se alguns laços desfazer, que são 7, pode desfazer 1, 2, 3 no decorrer da vida, no tempo, mas lembra que tem 4 para te fortalecer, para se levantar, porque quando um cai, o outro levanta. É melhor ser 2 do que 1.